Oi galera, bom dia, voltei, estou aqui, ó. Gente, eu estou fazendo um vlog pra vocês aqui agora, que eu estou comendo um salgadinho de bolinha. Eu tô dentro do carro do meu pai, escutando uma música, né? Eu tô aqui no Atacadão ainda, no estacionamento do Atacadão, né galera? Então, vlog, eu vou fazer um vlog. Meu salgadinho do Atacadão, mano. Meu salgadinho do Atacadão. Meu salgadinho do Atacadão, mano. Que delícia. Que delícia. Ai, meus amores. O dia que eu for no dentista, eu vou. Eu vou limpar os meus dentes. Um vlog. Então, galera. É isso daí. Aí, meus amores. Também vou falar pra vocês que eu vou gravar falando todo sobre meu cabelo. É isso daí, amores. Então, aquele super goodbye e aquele super beijo, né? Que nesse ano, te amo, tá? Um beijão. Fique com Deus. Eu também queria gravar pra falar pra vocês assim que eu vou gravar pra vocês, né? Essa câmera aqui é perfeita. Cara, um beijão. Fique com Deus. Amo vocês, tá, meus amores? Então, fique com Deus. Entendeu? E aí, galera, e aquele super beijo. E dá aquele super like. Se inscreva no meu canal e vote no meu canal, galera, quem que saiu, ok? Um beijão pra vocês. E fique com Deus. Até o próximo vídeo.